Você tá com a reputação amarela no Mercado Livre e você não sabe como sair dessa? Você chegou ao lugar certo. Eu sou Alexandre Nogueira, sou fundador da Universidade Marketplace, a maior consultoria para vendas em Marketplace em toda a América Latina. Pessoal, não se esqueça aí também de curtir o vídeo, comentar e compartilhar, né, junto com seus amigos aí, empreendedores, os grupos, as pessoas que vendem ou querem começar a vender. Não se esquece também de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber uma notificação quando a gente postar algum vídeo. A gente está sempre postando conteúdo de qualidade para você poder vender mais online. O Mercado Livre trabalha com um sistema próprio para avaliar os vendedores e mostrar para o cliente, né, se esse vendedor é ou não confiável. Eles chamam isso de reputação. Ela é calculada utilizando diversos aspectos, como atendimento, reclamações, vendas concluídas com sucesso, vendas canceladas e valor faturado mensalmente. Dentro da reputação, você pode ir crescendo para se tornar, né, mercado líder, mercado líder gold e o sonhado platinum. Dependendo de alguns desses fatores que eu falei, a sua reputação ela vai ter uma cor específica. Ela pode ir de uma escala do vermelho, passando para laranja, amarelo, verde claro ou verde escuro. E claro que já deu para notar que o vermelho é a pior classificação e o verde escuro é a melhor classificação. Para se destacar na plataforma e crescer em vendas, né, você precisa construir uma boa reputação, cumprindo o que o Mercado Livre pede, oferecendo produtos, serviços de qualidade. Vale lembrar, né, que essa reputação ela fica disponível para os seus clientes enxergarem isso e escolher se vão confiar ou não para comprar o seu produto. Mesmo fazendo tudo certo, a gente pode encontrar dificuldades no meio do caminho e oscilar na cor da reputação, indo do verde para o amarelo ou para o laranja, e aqui na Uni a gente já recuperou contas dentro desses estados muito complicados. Então nesse vídeo eu quero te dar dicas de como sair do amarelo no Mercado Livre. O Mercado Livre te avisa o que você precisa fazer para que o seu termômetro volte a ficar verde. Geralmente são mais vendas, melhorar outros aspectos realizados ou que fazem sua conta cair. Primeiro você precisa ver quantas vendas você precisa para subir a reputação novamente e a partir daí desenvolver estratégias para você poder recuperar sua conta. Inicialmente eu não acho que é para pensar em lucro, mas sim em vender. Você vai ter que queimar um produto sim em alguns momentos, né? O foco é concluir vendas sem reclamações ou sem devoluções. Daí eu já vou falar um outro fator importante. Durante as tentativas de recuperação da conta é importante que você identifique por que você caiu no amarelo, para acabar com aquele problema e usar estratégias para que você não repita esse erro quando voltar para a escala das vendas. Escolher um produto que venda bastante, com um bom preço. Fazer promoção nesse produto para você poder subir as vendas. Nesse momento, queimar produto é uma das opções mais indicadas para você poder subir. Investir em divulgação, seja ela ads, rede social, landing page de vendas, porque na reputação amarela, né, o Mercado Livre ele vai diminuir o tráfego do seu anúncio e com isso suas vendas vão cair. Encontrar outros meios para divulgar o teu anúncio para que você possa converter em vendas é importante. A landing page é uma página, né, uma boa estratégia de divulgação, onde você constrói uma página do seu produto com todas as informações, vídeo, foto, texto, dúvida frequente, né? Você pode usar o Mercado Shops para fazer isso e você divulga para que os interessados cliquem em comprar e essa venda conte. Outro ponto é melhorar o seu atendimento, tempo de envio, resposta rápida, que isso pode ser o que causou a queda da sua conta. Reclamações, devoluções, atrasos, né? Nada disso vai poder acontecer nesse momento. É importante você ficar atento. Além de melhorar o seu atendimento de forma geral, você vai estar aumentando as suas chances de vender junto mais com as outras ações que você vai fazer. Eu quero fazer um adendo quanto ao motivo do termômetro ter ido para amarelo. Se durante a investigação para descobrir o porquê você caiu e você não perceber nada, às vezes as reclamações elas não condizem com a verdade, ou você teve uma devolução sem motivo real, saiba que você pode fazer um documento no chat pedindo a revisão dos percentuais, pedindo a retirada daquelas vendas e por que elas não se aplicam. Então isso pode acontecer e o MERI pode acatar ou não. Outro ponto, né? Se o problema foi determinado por um produto com problema nas suas vendas, vale a pena você reforçar e tirar esse produto de linha se ele está gerando muita devolução. Não se desespere, você consegue fazer a sua conta voltar para o verde. Vai precisar de muito trabalho, muito esforço, mas não é impossível. É só seguir as dicas aí que eu te passei e isso vai te trazer o sucesso. E agora, se você quer ter todo o suporte para você vender online nos maiores sites do Brasil, vou deixar um link aqui embaixo para você bater um papo com o nosso time, explicar como é o seu negócio, você que é dono de loja, e explicar para a gente quais são os seus produtos, os seus negócios, para a gente poder conversar e ver como a gente pode te ajudar e te apresentar os nossos programas aqui também. Deixe nos seus comentários se já aconteceu com você, se já perdeu a reputação, ela já caiu, ela voltou, e o que fez você perder a reputação. É muito importante também compartilhar a tua experiência para que a galera entenda e possa mudar o jogo. Lembrando que a prevenção é o melhor caminho. Se você está no amarelo, da próxima vez, tome a ação antes de cair para o amarelo.
é muito importante que você se previna, tá? Então a gente fala muito da prevenção para que isso não aconteça dentro do seu negócio. A base sustentável para que você possa escalar suas vendas. Um grande abraço e até mais!